tell you. Oh. Vamos com a sócia. Mas... Vai, Ricardo, aguenta aí, Ricardo, vai! Acesa! Nossa, nossa! Vai, César! Calma, caralho, pô! Olha, viste, calma, que vai, vai, arranca, Ricardo, arranca! O árbitro tem que ser um. Só colocar Simões! É isto? Estão ligando? Vai, vai! Amarelo, pá! Está chuva, caralho! Calma, calma, Gil! Gil, calma! Thank you.
Caralho, foda-se, que merda! Guarda-redes, Paulo, guarda-redes! Vai, abre aqui, Hilton, abre aqui, César. Bota a mão no urso. Opa, também não é de perder para aqui. Não, não, não. Tá bom.